Olá, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou estar podando e também adubando meus pés de hortênsia e quero mostrar para vocês aqui como que eu faço. Bom, gente, nessa época do ano é época de fazer uma limpeza, né, no tipo de hortênsia que eu tenho, né? Tem inúmeras variedades de hortênsia, né? A que eu tenho aqui é a macrofila e essa, o tipo de poda dela é diferente das outras. Ano passado, essa minha aqui, ela se auto-rejuvenesceu. Então, esses galhos aqui, ó, a maioria dos galhos dela são galhos que brotaram ano passado. Eles não floriram. E, na verdade, eu tive duas flores somente. Então, esse ano eu vou ter bastante flor dela, porque esses galhos que brotaram, que foram os brotos do ano passado, né, eles vão florescer. E aqueles brotos que estão lá nascendo lá, eles não florescem esse ano. No caso, eles vão florescer ano que vem. E eu vou estar tirando esses galhos aqui, esses galhos velhos, que foram galhos que floresceram nos anos anteriores, né? Além desses galhos velhos secos, que é importante serem retirados, para que dá mais espaço, para que corra mais ar ali no pé entre a planta, eu vou estar também tirando as pontas, como essa aqui, por exemplo. Ó, passou o inverno, geada, e por algum motivo esse broto aqui não vingou da ponta, então eu vou tirar ele aqui até próximo do primeiro par de brotos. E mesmo porque, até mesmo se ele não tivesse perdido o broto aqui, quando faz isso, em vez de você ter uma flor somente, você vai ter duas flores. E olha isso aqui também, ó. Então eu vou tirar esse galho aqui todo até aqui embaixo. E em seguida vou estar adubando e também vou estar fazendo também, vou mostrar para vocês aqui os outros pés de hortênsia que eu tenho. Vou estar adubando e também fazendo a limpeza neles também. Tem esse aqui que fica na divisa da cerca. E tem esses aqui, são mudas minhas, mudas que eu fiz de propagação de cortes. E então eu vou estar limpando aí, ó. Esse aqui tem que ser cortado. E parece que não foi. Parece que tá. Não foi totalmente danificado, não. Pode ser que ainda floresce. Bom, não sei, de repente eu vou cortar e deixar o de baixo. E aqui tem outro galho seco aqui que eu tenho que, do ano passado, que eu tenho que remover. Tem outra pequena aqui também. Também foi muda que eu fiz. E tem essa outra pequenininha aqui também. Todas eu vou estar adubando e fazendo a limpeza. Bom, gente, pensar que alguns anos atrás eu estive quase fazendo a poda nessa hortênsia aqui da frente, aqui nessa maior que eu mostrei para vocês, porque eu achei que precisaria de poda e depois eu parei e falei, não, peraí, deixa eu me informar primeiro direitinho, para ter certeza, né? E assim, eu esperei, ainda bem que eu esperei e me informei, né? Porque realmente não pode. Se eu podar ela aqui agora, esses brotos novos não vão ter flores. Então vamos lá, vou pegar meu alicate e vou começar. Sempre importante limpar o alicate primeiro, antes de fazer a poda. Vou estar usando esse adubo aqui para plantas que gostam de solo ácido. Estou aqui com a minha ferramenta aqui já, para mim poder fuçar ao redor aonde eu vou colocar o adubo. Já estou com a água aqui também para fazer a rega, porque é sempre importante fazer a rega após a adubação.
Bom, fiz a limpeza de cima já, agora vou fazer a limpeza aqui de baixo, removendo esses galhos secos. Mommy, can I go over here with you? Oh, are you gardening your plants today? Mommy, I'm so excited for the super one. It's gonna be having a lot of flowers everywhere, just like last year. Mommy, when we go on vacation again? Cuidado no retirar para não quebrar os brotos, que eu já quebrei um aqui já. Cadê? Quebrei dois já. Prontinho. Ó, tem mais um aqui. Mommy, I have a surprise for you. Eu have a surprise for you. A Dacia disse que tem uma surpresa pra mim. Qual que é, Dacia? It's a daisy flower. Oh, que linda. I just found it over there. Que linda. Uma florzinha dente de leão, eu acho. Não, não é não. É outra. Bom, fiz a limpeza de cima. Agora removi os galhos secos aqui embaixo. Bom, agora eu vou tirar parte desses galhos aqui também. Pode tirar um terço desses galhos para que corra mais ar entre o arbusto e até mesmo para prevenir doenças. Então, vamos lá. Eu não vou tirar um terço, mas alguns eu vou tirar. Pode tirar um pouco ao redor e um pouco do meio também. Foram retirados dois já aqui do meio, juntamente com os secos, que eles estavam junto com os secos. E então, agora eu vou tirar alguns aqui ao redor. Vamos ver. Vou tirar esse aqui. Outro motivo que é bom remover parte desses brotos novos, desses galhos novos, é porque além de mais ar que vai correr na planta, e é bom até mesmo para prevenir doença da hortênsia, e também vai fazer com que mais luz entre nesses brotos novos que estão saindo. E agora eu vou fazer a adubação e vou para os próximos pés.
Yeah, that's. This gem rock? Que isso? Uma pedrinha? Você achou uma pedrinha? Yeah, it's clear. It could be a gem. Talvez eu deva trocar essa aqui de lugar, porque ela não está desenvolvendo bem. Eu vou tirar essa ponta aqui, ó, que já danificou já. Vai ficar só esse brotinho aqui, então, para se desenvolver nesse galho. É, provavelmente eu não vou ter floração esse ano. Talvez desse aqui, desse broto aqui, talvez. Espero. Tira bem junto do pé, assim, ó. Bem junto do broto e na diagonal. Agora eu vou mostrar para vocês o que eu vou fazer com esse resto de pó. Eu não vou jogar no lixo, não vou colocar lá na rua pro lixo pegar. Vou fazer isso aqui, ó. Vou usar ele no fundo de vasos profundos assim, ó. Que aqui ele vai virar material orgânico e ele vai ser bem utilizado para poder... Não prover somente drenagem para o substrato, mas também condicionar. Agora, e põe a terra em cima. Bom, gente, prontinho, hortênsias já adubadas. Mais um trabalho concluído aí para esse início de primavera. Quando a gente usa o adubo que acidifica o solo, a hortênsia ela tem de ficar com a cor azul, né? Essa grande aqui, ela não ficou assim bem azul ainda, mas ela ficou mais azulada, teve flor que eu achei, teve floração que ela esteve assim bem pendida mesmo pro lado do azul, enquanto que as de trás, que eu não tinha feito ainda adubação com esse adubo para solo com esse adubo para acidificar o solo, elas sempre foram de cor de rosa. E agora aguardar a floração delas, né? E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não esqueça de dar o joinha, curtir o vídeo. Também se inscreva no canal. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Tchau, tchau para vocês.